ninguém. Isso é ser digno, né? Atenção, helicóptero do Brasil, gente, na zona leste da capital paulista. Você vê um homem na caixa d'água aí. Olha só o cara, hein? Tava na caixa d'água e o pessoal do motel lá falou que não tinha nada disso, não. Pessoal, vai ter aí o jornal da sua cidade agora, por exemplo, Claudinho Jacobina, lá na Bahia, né? Vai acompanhar as notícias da Band Salvador a partir de agora, da Band Bahia. Você vai ficar muito ligado nas notícias da sua região, da sua cidade, tá? Ô Claudinho, você subia na caixa d'água ali também para dar uma força ali para limpar? Que é isso, hein? De acordo com a informação que a gente recebeu agora. TV Macapá, Canal 4. A TV que tem a sua cara. Este programa é livre para todos os públicos. Macapá Notícias. Oferecimento Domestilar, sempre no coração da gente. Você quer ver alguém feliz? Dê água de cheiro de presente. Programa Refis parcelará dívidas atrasadas do contribuinte. Você deve à prefeitura, você pode pagar o seu débito sem multa, sem juros e sem correção. Alguns bairros da capital serão monitorados 24 horas. Os bairros Laguinho, Perpétuo Socorro, Jesus Nazaré, todos serão monitorados 24 horas com câmeras instaladas, principalmente nessa unidade móvel. E mais. Duas entrevistas especiais no Macapá Notícias desta sexta-feira. Uma com o prefeito Clécio Luiz e outra com o vereador Lucas Barreto. Fique agora com o editorial de Josiel Alcolumbre. Boa noite. Sempre o final do ano traz a necessidade espontânea de prestar contas. Até o Natal, a prestação de contas.